Tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês quatro flores brancas que eu tenho aqui no meu jardim e duas delas são super perfumadas. Quem gosta de flores perfumadas? Eu gosto bastante. Duas delas são super perfumadas e elas estão floridas né, nessa época, nesse final de inverno, onde poucas flores né, estão floridas. Então, para quem não me conhece, meu nome é Aline. E eu já quero convidar você que ama flores a se inscrever aqui no canal. A primeira flor branca que eu vou mostrar para vocês é uma trepadeira e dá flores super perfumadas. Olha que bonitinha, gente. Essa aqui ela é conhecida popularmente como jasmim dos poetas, jasmim de inverno ou jasmim rosa. É uma flor que floresce, uma planta que floresce agora durante o inverno. Até esse ano ela demorou um pouquinho a florescer. O ano passado, 3 de agosto, lá pelo dia 3 de agosto, ela tinha começado a floração. E quando chegou a metade do mês de agosto, ela estava toda florida, explodindo em flores. Mas esse ano deu uma atrasadinha. E ela dá essas lindas flores brancas. Os botões são cor de rosa. E é super perfumada, gente. Tem um perfume bem forte que exala bem longe. Se você tem um pouquinho de sensibilidade a perfume, de repente não vai gostar dela, mas se você gosta de plantas perfumadas, você vai amar, que o perfume é muito bom. O jasmim dos poetas ele é nativo da Ásia, mais precisamente da China. Então é uma planta que aprecia o frio e ele vai melhor nos climas mediterrâneo, subtropical e temperado. O meu clima aqui em Santa Catarina é subtropical, então outono e inverno é frio e primavera e verão é bem quente. É uma planta que tem um crescimento médio e ela pode alcançar em torno aí de 4 a 5 metros de comprimento. É uma planta que você pode plantar ela tanto a sol pleno quanto à meia sombra. Claro, se você puder plantar a sol pleno é melhor, mas ela também se adapta à meia sombra. Né, e floresce muito. A floração dela é bem intensa, então ela não dura muito tempo. Dura aí um pouquinho mais de um mês, mas como esse ano ela começou assim devagarinho, eu acredito que vai durar mais tempo a floração dela, porque tem ba bastante botões ainda que estão se formando. Né? Então, enquanto algumas flores estão abrindo, tem bastante botões ainda se formando. O ano passado a floração dela ela abriu praticamente tudo ao mesmo tempo, né? então foi uma floração muito bonita. Esse ano quando ela estiver mais florida eu volto a mostrar ela para vocês, porque fica realmente toda branquinha, né, dando um charme no pergolado. Olha só, gente, como tá cheio ainda de cachinhos, né, de flores que estão se formando. Então diferente do ano passado, como eu falei para vocês, o ano passado abriu tudo ao mesmo tempo. Esse ano vai vai durar um pouquinho mais a floração porque ainda está se formando bastante flores. Aqui tem mais um cachinho. E daí, gente, o que, que vocês acharam dos jasmim dos poetas? Vocês têm ele aí no jardim? Conta a experiência de vocês para mim, que eu vou gostar de saber. Gente, esse barulho no fundo, esse chiaço, é que sempre esse horário onde eu venho gravar, que é bem cedinho, sempre tem um carro ligado... Que fica um tempão ligado, então fica esse barulhinho no vídeo, mas daqui a pouco daqui a pouco eles desligam o carro. Mas olha só, gente, como tá linda, né? Esse aqui o, a flor de São Miguel, e ia dizer jasmin. A flor de São Miguel, muito bonita, né? Nesse tom assim, um azul arrocheado, bem legal. Então, vamos descer o meu caminho aqui e eu vou mostrar para vocês a segunda flor branca que eu tenho aqui no meu jardim que é bem delicada também e fica super legal com as rosas, gente. Como vocês sabem, eu plantei várias rosas aqui, né? E agora na primavera e verão elas vão estar floridas. Olha só, ainda estão uma de orvalho. De repente até deu uma chuvinha à noite, eu não sei. Mas está tudo bem molhadinho aqui. Essa aqui, gente, essa aqui é aquela não se esqueças de mim, que eu plantei através de sementes, que dá uma flor azul né super bonitinha bem delicadinha e essa aqui eu fiz mudas dela de galinho dessa planta que eu vou mostrar para vocês e pega super fácil gente eu plantei direto aqui na terra os galinhos e olha só já tenho várias mudinhas e fica legal esse tom branco com a rosa né acho que vai ficar bem legal quando quando elas estiverem maiores aqui com as rosas todas floridas né vai ficar bem bem bonito. Ali tá minha orquídea simbídio, tá forte, firme, e forte ainda. E aqui, gente, olha só, a palma já começou a soltar, né? Os pendões de flores. Logo, logo nós vamos ter flores de palmas aqui no jardim. eu quero mostrar para vocês. Tem duas, gente, que já soltaram, né? Os pendões para para flores. As outras ainda não. Vamos ver. Ela dá uma flor super bonita, né? Eu até tive que amarrar porque ela ela meio que tomba para o lado, então a gente tem que dar uma amarradinha. Aqui fica a outra, não se esqueças de mim, e ela vai formando uma toiceirinha. Aqui eu plantei a lisimáquia também, olha só, plantei através de galinho, plantei também direto no chão e também pega bem rápido, bem fácil. Dá uma flor amarelinha muito bonitinha, é uma flor que você pode plantar ela como pendente e também. Ela serve, serve né, como forração do canteiro. Então eu coloquei aqui também para ver se fica legal. Mas a plantinha que eu quero mostrar para vocês, gente, é essa branquinha aqui, super delicada. Eu estava mostrando as mudinhas que eu fiz dela, né? Mas esse, esse arbustinho eu já plantei ele o ano passado aqui. Eu tinha ele em vaso também, fica lindo em vaso. Mas eu tirei do vaso e acabei fazendo aquele monte de mudinhas que eu mostrei para vocês. Olha só como ele é delicado e fica assim cheinha de flores. Floresce praticamente o ano inteiro também. Essa aqui é o hip hop uma planta que gosta de sol pleno, né? E fica linda pendente também. E a cor branca é muito legal no jardim que ela deixa o jardim assim, mais delicado, mais romântico. Eu gosto bastante. Olha só, o capim do Texas fica aqui pertinho também. E aqui eu tenho outro pé de rosa. O capim do Texas, lá pela metade da primavera, vai já estar super bonito e florido. Floresce bastante. Esse meu canteiro aqui vai estar bem florido. E daí, gente, o que, que vocês acharam da Euforbia Hip Hop? Deixa aqui nos comentários para mim. Antes de mostrar. A terceira flor branca, eu quero mostrar para vocês a Lili. Muitas pessoas pedem, né, para que eu mostre ela como ela tá. A Lili é uma calopsita que eu achei na rua e ela tava praticamente, gente, com as costas, né? E a cabecinha sem pena. Quase não dava para dizer que era uma calopsita. Mas agora, eu acho que já faz aí que que eu tô com ela. Acho que já faz uns quatro meses. Não sei dizer ao certo, mas agora. As costinhas dela já tá quase completas As peninhas, ó Ainda tá meio arrepiado Mas ela já tá bonitinha, né, Lili? Tu já tá bonitinha, né, Lili? Hã? A Lilinha da mamãe gosta de ficar aqui no jardim, Né, Lilinha? Né, Lilinha? Canta, Lilinha? canta, Lilinha, canta Pra nós ver como tu canta bonitinho Lilinha Então a Lilinha eu achei ela no meio da rua né E eu fiquei com dozinho Com medo que o gato comesse ela e peguei ela para cuidar. Eu botei ela aqui, ó. Tem bastante florzinha da laranjeira. Caída aqui no chão. E ela gosta de ficar beliscando, né, Lilinha? Tão bonitinha da mamãe. Tão bonitinha. Canta, Lilinha, pra mamãe ver, canta. Então, essa é a Lilinha. Queria mostrar ela para vocês novamente. Que fazia um tempinho que eu não mostrava ela. Ela tá super bem. Né, Lilinha? E, gente, uma inscrita comentou aqui no canal que achava que de repente ela era um filhote. E eu acho que ela é mesmo, gente. Eu acho que ela tem menos de um ano. Porque esses dias eu tive na estive na agropecuária e olhei as calopsita e tinha uma da mesma cor que ela, enorme, gente, com a cabeça enorme. E daí eu cheguei em casa e achei ela tão pequenininha. O que, que vocês acham? Eu acho que ela é um filhotinho, né? Né, Lilinha? Eu acho que eu sou um filhotinho. Mamãe não sabia porque eu tava tão feia, tão sem pena, né, Lilinha? Eu acho que fazia bastante tempo que ela de repente tinha fugido de alguma casa e tava sem comer direito, né? E tava muito feia, mas agora eu tô muito bonitinha, né? Tô muito bonitinha, a mamãe solta eu aqui no jardim. Eu fico beliscando as coisas, é? Eu gosto de morder muito. Ela ama de vez em quando eu coloco aqui galinhos da laranjeira, da jabuticaba e ela vem correndo e corta todas as folhinhas, né, Lili? O que, que vocês acham, gente? Eu acho que ela é um filhotinho, né? Eu acho que eu é sou um filhotinho, mamãe. Eu acho. Então, agora vamos para a terceira flor branca que eu quero mostrar para vocês, que é um charme. E fica muito legal aqui perto desse caminho, né, gente? Olha que romântico! Essas florzinhas brancas, né, perto do caminho e perto do, perto do arco. Quando o arco estiver cheio de rosas, vai ficar bem legal. Essa plantinha aqui ela é conhecida popularmente como grinalda de noiva ou buquê de noiva. O nome científico, eu vou deixar escritinho aqui embaixo para vocês conhecerem. E ela dá um buquezinho, olha só, gente. Ela dá um pequeno buquezinho de flores brancas. Existe também é, buquê de noiva da flor dobrada, que daí fica aparecendo uma rosinha, várias rosinhas. Essa, aqui, essa minha aqui é da flor simples, mas é muito bonita também. Olha só, ela começa a florescer bem no finalzinho do inverno e no começo da primavera. Essa minha aqui eu acho que não vai florescer muito, gente, porque vocês sempre devem fazer a poda das plantas de flores após a sua floração, porque daí vai dar tempo delas de se recuperarem, né, e rebrotarem para se preparar para a próxima floração. Mas eu andei cortando alguns galhos bem depois da floração, então eu acho que isso vai atrapalhar um pouco, né, a floração dela. Mas tá bem legal aqui tá super romântico. Eu quero mostrar uma coisa para vocês também que aconteceu. Olha só, gente, teve um ataque de oídio aqui, que é esse pozinho, né, que parece um giz nas folhas. Isso aqui atrapalha bastante, né, a floração da planta. Essa aqui é a minha rosa branca, aquela que tava super bonita que eu mostrei pra vocês. Mas ela começou primeiro foi no buquê de noiva, gente. E eu deixei passar, né, fui deixando. E olha só, Tá caindo várias folhas. Mas a gente sempre deve tentar resolver, né, bem no comecinho. Agora que tá bem perto da floração delas, eu me toquei. Gente, fui deixando, fui deixando. Mas vocês podem usar uma solução que que é bem caseira, né, que não faz mal para os animais e né, os insetos, que é 100 ml de leite para 900 ml de água. Aplicar uma vez na semana para acabar com essa praga, né, gente? Muitas vezes essas pragas desenvolvem nas plantas porque tá faltando sol. E como no inverno diminui muito a luminosidade, acredito que foi isso que aconteceu, que deu esse problema aqui. Então, muitas vezes é falta de sol, muitas vezes é falta de adubação. Mas adubação eu fiz. Então, acredito que ela sentiu um pouco, né, de falta de sol. E pegou praticamente nessas plantinhas tudo aqui, gente. Pegou no boquê de noiva, pegou na rosa. E eu tenho o jasmim aqui do lado também. Um jasmim que vai florescer agora. Agora no comecinho da primavera. Que também parece que, que foi infectado. Mas eu já estou resolvendo o problema, né? Vamos ver se vai dar certo. Mas o que vocês acharam do buquê de noiva? É super bonitinho, né? Deixa o jardim assim bem delicado. E também é uma das primeiras plantas, né? A começar a florescer aí no finalzinho do inverno, começo da primavera. Uma plantinha delicada, branquinha, muito bonita. Ah, eu esqueci de falar para vocês, né? O ídio, gente, ele é um fungo. E também, se vocês quiserem usar um fungicida, também pode usar, né? Ou pode usar também. Esse de leite que vai 100 ml de leite para 900 ml de água. Olha só gente, chegou a minha outra rosa, né? Plantei aqui do outro lado do arco. Então meninas, a primavera promete agora. Vamos ver esse jardim aqui explodindo em rosas. Olha só. É bem pequenininha, mas é uma rosa bem vigorosa, logo logo ela vai estar tá grande aqui. Eu fiz um cercadinho aqui, né, gente, com separador de grama. Botei uma terra bem boa, botei bastante terra, eu fiz um buraco bem fundo e coloquei bastante terra para flores, né? Uma terra bem boa. Então logo, logo vamos ver esse arco aqui explodindo em rosas. Eu tô louca para ver isso. Vai ficar lindo, né, gente? O que vocês acham? Vai ficar bem legal. Fazia muito tempo que eu queria ter um arco no jardim. Então agora, agora eu tô bem feliz. Então vamos agora para a quarta flor, e eu já trouxe a florzinha do jasmin dos poetas para comparar, né? Fazer a comparação. Bem que essa florzinha do jasmin dos poetas aqui também é mochinha, tadinha. Mas eu quero comparar com essa outra aqui, que é o jasmin asa de anjo. Olha só, gente, é outro jasmin também, que é perfumado. Só que o perfume é bem fraquinho. Você tem que chegar pertinho para sentir ele. Não é como o jasmin dos poetas assim, que exala bem longe, né? Esse aqui é perfumado também, mas você tem que chegar mais pertinho para sentir. Para você que tem um pouquinho mais de dificuldade com perfumes, né? Que tem alergia, então esse aqui seria mais indicado. Ele não é tão perfumado. E ele, ele tem os botões vinho, gente. Esse aqui tem o botão vinho e a flor é bem branquinha. A flor é um pouquinho maior que a do jasmim dos poetas, né? E dá em pequenos cachinhos também. Tem poucas flores abertas. Mas olha só, como vocês podem ver, tá carregadinho de botões, né? Pra abrir. Ele vai ficar bem floridinho, vai ficar bem bonito. Eu cultivo esse meu como arbusto, mas você pode cultivar também como trepadeira, né? Guiar ele em algum lugar e amarrar, que fica bem legal como trepadeira também. De vez em quando, ele solta uns galinhos querendo crescer, mas eu acabo cortando porque não tenho espaço para deixar ele crescer como trepadeira, né? Então, eu deixo assim como um arbusto. Mas dá essas flores aqui bem bem bonitas e perfumadas. Essa aqui já tá mais velhinha. Então, gente, era, essas foram as cinco flores brancas que eu queria mostrar para vocês. Deixa aqui nos comentários pra mim qual vocês gostaram mais, que eu vou gostar de saber. E eu vou chamar um amiguinho de vocês aqui, que muitos pedem, né? para ver ele, o Flash, que é o meu cãozinho, meu cão de guarda. <laughs> Olha só gente, agora já começou a pegar sol lá. Eu sempre procuro filmar bem cedinho, né? Porque é melhor quando não tem sol, mas já começou. Já começou a pegar o sol aqui. O Flash tá lá na frente de casa, eu vou chamar ele, vamos ver se ele vai vir. Flash! Flash! Esse é o Flashinho, olha só. Que bonitinho! Esse aqui é meu cão de guarda, né, Flechinho? É o cãozinho de guarda da mamãe. Cãozinho de guarda da mamãe, né? Hum? Uhum. Ai, ah, não quer se aparecer pras pessoas. Não quer se aparecer. Então, esse aqui é o flechinho da mamãe. Olha lá. Olha o flechinho que bonitinho. Né, flechinho? Tu tá fedido, flechinho. Tem que tomar um banhinho, eu acho. Hoje o dia tem sol, né, flechinho? A gente passou uns dias aqui bem feio, né? Com bastante vento e chuva. Mas hoje tá com sol. Ó, você vai ter que tomar um banhinho, Flechinho. O que, que tu acha? Hum? Dá tchau pro pessoal, Flechinho. Então era isso, gente. Obrigada. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Dá tchau, Flechinho. Dá? Tá? Esse aqui é meu cãozinho de guarda, né? Então vamos soltar esse cambinho.